Meio cedo assistir palestra, assim, é tenso. Meu nome é Thiago Mezzanini Bertoni. Informação para contato. Eu trabalho numa empresa chamada TimePix, tá? Som. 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 Problemas técnicos. Hã? Começa aqui agora. Você já. Valeu. Som. Aí, esse tá funcionando. Ele vai corrigir ali, daqui a pouco ele volta. Continuando, eu trabalho na TimePix, né? Lá a gente desenvolve jogos, advergames, enfim, vários produtos para publicidade, né, propaganda e tudo mais. Minha função lá é desenvolvedor de jogos. Eu trabalho com desenvolvimento assim de jogos já faz uns 7, 8 anos mais ou menos. Eu comecei trabalhando com 3D, né, eu sou artista 3D, trabalhando com Max. Depois de um tempo eu comecei a migrar para o Maya. Hoje em dia eu trabalho com Maya, sou professor também de computação gráfica na Alpha Channel, uma escola de computação gráfica. Depois comecei a gostar muito de desenvolvimento de jogos, especificamente, né? Eu já desenvolvia, né, nessa época, mas não programava, eu fazia parte gráfica 3D e 2D. Aí eu comecei a gostar da parte de programação, né? Eu queria fazer a coisa funcionar, porque não basta também. Eu fazia os modelos 3D e tal. Mas eu queria fazer a coisa funcionar. Então eu comecei a aprender programação, né? Passei por várias engines, né? Engines, para quem não sabe, são motores, né, que fazem o jogo funcionar, o aplicativo funcionar. Existem vários por aí. E eu passei por vários até eu chegar no Unity, né? Eu comecei a achar o Unity um custo-benefício muito interessante. Ele não é ferramenta cara, tá? Ele custa 1.500 dólares. A licença Pro, porém tem a versão free que vocês podem baixar no site e desenvolver também. Vocês podem até vender o jogo, tá? Pode fazer na free e vender o jogo tranquilamente. É claro que muitas funções da Pro é desabilitada na free, né? Mas dá para fazer jogos bem legais mesmo assim, sem essa necessidade da completa. Mas como eu falei, a Pro não é cara, é um custo-benefício legal, não é royalty, você paga, ela é sua. Você pode fazer 100 mil jogos, não tem problema nenhum, tá? Tem a versão também para iOS, né? Desenvolvimento para iPhone, iPad, iPod Touch também, que aí é mais 1.500 dólares, né? E tem a versão Android também, que também é mais 1.500 dólares. Mas daí você vai vendo a necessidade, né? Ah, eu vou publicar para iOS, compra a licença. Ah, vou publicar para Android, compra a licença. O Unity, vocês vão ver que é legal isso. Você pode trabalhar com multiplataformas. Isso é uma coisa que me atraiu muito no Unity, tá? Você pode desenvolver seus jogos para ele rodar ele na web, né? Isso é no browser diretamente. Isso é bem interessante. Interessante também é porque ele tem um plugin. O plugin é bem leve, tá? Você pode baixar o plugin na mesma hora, o cliente que seja, e ele já automaticamente executa. Não precisa nem reiniciar o browser. E no Chrome ele tem um plugin direto para o Chrome. Isso se o cara usa o Chrome, ele já acessa diretamente o plugin do Unity, né? Nem precisa baixar o plugin. Isso é bem legal. É incorporado, é recente no Unity. Você também pode publicar ele para standalone, né? Isso é para quem mexe com PC EXE, para quem mexe com Mac é o app, né, do Mac. Isso é bem legal. Também pode fazer gadgets também do Mac. Ele também publica para iOS, como eu comentei, iPhone, iPod, Touch, iPad. Também publica para Android, né? Tablet Android Mobile, enfim. Wii, Play 3 e Xbox 360, tá? É claro que essas três plataformas você precisa entrar em contato, né, com a galera, né? No caso do Wii, Nintendo, Sony, enfim, para poder ter a licença, né? Eles analisariam o jogo e tudo mais e veriam se pode publicar ou não. E agora também recente no Unity é a versão Flash. Você pode fazer o desenvolvimento todo no Unity e exportar ele para Flash.
Tá, é bem interessante. Então você pode, ele roda direto no browser também, tranquilamente. É, como eu falei, isso é uma coisa que me atraiu muito no Unity, porque às vezes você quer desenvolver um jogo, um aplicativo, né? Como eu falei, a gente às vezes trabalha para cliente também. E às vezes o cliente, ele quer, não só o cliente, o usuário, né? Ele quer usar esse jogo em várias plataformas, né? E se você desenvolve alguma coisa para uma específica, você acaba perdendo o público das outras, né? Então, dessa forma, você tem essa jogadinha. E você não precisa desenvolver novamente, né? Você faz em uma linguagem X e depois você precisa converter, fazer o porting, né? Que a gente chama dessa linguagem toda de novo para poder desenvolver esse jogo, o mesmo jogo, para em outra plataforma. Outra coisa também que é bem interessante no Unity, só ressaltando aqui, vocês estavam aqui na palestra de ontem do Carl? Estavam? Todo mundo estava? Não? A maioria? É, poucos estavam, né? A maioria não. Ontem teve aqui, para quem não estava, o Evangelist, Technical Evangelist da Unity aqui no Brasil. Ele deu uma introdução de Unity, estou dando de novo aqui. Voltando. Você pode trabalhar com importação de arquivos, isso é bem legal. E a importação é direta, né? Eu já trabalhei com algumas engines que você precisava, nossa, eu vou fazer o 3D, preciso pegar um plugin X, que só funciona no programa X, e aí toda vez que eu quiser exportar, eu tenho que exportar, ver um preview, como ficou, não ficou bom o shader, não ficou boa a animação, aí manda para a engine, faz rodar, não ficou bom, volta tudo. Quer dizer, é um trabalho muito, muito grande isso, ele demanda tempo nisso, né? Então a produção do jogo começa a prolongar. Aqui no Unity não, ele normalmente trabalha com arquivos nativos, né? Então você pode importar, não sei se está dando para ver, aqui, se você for trabalhar com 3D, trabalhar com Maya, o .mb ou .ma, que são as extensões, fontes do Maya, né? É o Maya Binary e Maya ASCII, né? O Max também, é o .ma, Max, enfim, tem vários. E para quando você não tem um software que se enquadra nisso, né? Porque aqui são as informações do que ele puxa, né? Isso é, ele puxa meshes, que são as malhas, textures, né, as texturas, animações e bones, né, o esqueleto, no caso. Ele importa tudo, perfeitamente. Para todas as outras, né, você tem aí o FBX. Né, então, você trabalha com algum outro software, pode exportar como FBX e Unity Lê também, normalmente. Ele também trabalha com arquivos de imagem, o font também, que é o Photoshop, o TIFF, né? Ele importa diretamente, isso é legal, que você pode trabalhar direto no Photoshop, vou até abrir aqui direto para vocês verem, salvar lá, o Unity já entende. Além dos outros formatos, né, GIF, Bitmap, TGA, enfim, EFF. Sons também, tá, MP3, OGG, Wave, ele trabalha com uma gama muito grande de assets, né, que a gente chama. E também arquivos fora, né, DOC, RTF, XML, PHP, enfim. Isso é bem legal. Bom, tem algum desenvolvedor indie aqui? Alguém que já desenvolve jogos? Você? Aliás, você ganhou a licença ontem, né? Você? Tá, não são tantos. Tem alguém que gostaria de fazer um jogo? Pergunta óbvia essa, né? Numa palestra dessa. Tá. Agora vai minha pergunta. Por que vocês não começaram a desenvolver os jogos? Vocês sentem algum tipo de dificuldade para começar a desenvolver? Né? O que está impedindo de, assim, vocês têm a vontade, vocês querem, agora o que está impedindo vocês de desenvolver o jogo? Eu queria saber isso de vocês mesmo. Até quem puder, por favor, me ajudar. Você? Deixa eu ver. Vou até. Então, bom dia, meu nome é Gabriel. Uma dificuldade que eu achei, mas que eu estou conseguindo contornar através de um desenvolvedor, acho que ele é desenvolvedor indie, no Twitter ele se chama Photon Storm. Ele desenvolveu um site que ele publica artigos explicando como desenvolver jogos usando HTML5. Aí isso é uma barreira, a linguagem de programação é uma barreira que eu estou conseguindo quebrar. Ontem o Carl, ele mostrou que o Unity trabalha com JavaScript. Eu estou aprendendo JavaScript, eu comecei a estudar JavaScript, mas por eu ainda não ter conhecimento da linguagem, eu estou sentindo a diferença,
uma dificuldade em entender como que JavaScript que eu uso na web vai funcionar no desenvolvimento de jogos, a questão dos eventos e tudo mais. Então, no caso, é a linguagem de programação, no caso, o script. Tem alguém que tem outro tipo de... Opa. Bom dia, meu nome é Marco Antônio. A dificuldade que eu encontro realmente é na parte gráfica, na qual quem não tem muita afinidade acaba ficando dependente de um game designer que vai ter que te ajudar a criar as imagens do jogo. Então, você que não tem essa afinidade, você que não tem essa capacidade de fazer as imagens, acaba ficando atrelado a uma outra pessoa para conseguir fazer seu jogo. Então, não adianta você ir atrás, tentar, se você não vai conseguir alguma coisa, já que você não tem esse game design ali com você. Então, no caso, é game design, desenvolvimento artístico, no caso. Então, programação, desenvolvimento artístico. Alguém tem mais algum outro tipo, sem ser programação, desenvolvimento artístico? Você? Código. Códigos enormes que são gerados manualmente. Eu fiz um mestrado onde eu pude usar MATLAB, usei o Simulink. Eu não desenvolvi uma linha de código. Os meus companheiros que faziam em C passavam semanas para fazer o código e eu em uma tarde fazia o mesmo programa sem fazer uma linha de código, só usando o mouse. Assim, eu penso que esse tipo de tecnologia podia ser automatizada, entendeu? Produzir código de forma mais fluida. Deixa eu ver aqui, som. Agora eu tenho o microfone também. Ah, beleza, valeu. Tá, então, alguém tem... Alô, som? Alguém tem mais alguma sem ser código, artista? A parte artística ou não? É realmente essa dificuldade que vocês têm? A parte de scripts e a parte artística. Alguém aqui? Não? Você? Ele pegou o microfone. Som. Aí. Então, dinheiro. Por exemplo, eu tenho uma pequena equipe assim de gente que quer desenvolver, a gente está aprendendo. A gente tem capacidade, mas a gente precisa trabalhar. E aí a gente precisa arranjar um tempo fora do trabalho, fora da faculdade, para fazer o jogo. Investimentos. E tem dinheiro, né? Só que a gente precisa trabalhar e tudo mais. Boa. Boa. Som. Então assim, pelo que eu vi, o pessoal tem dificuldade. Som? Aí, voltou. Som? Opa. Caiu o negócio aí. Aí, som. Aí, acho que sim. Tá, então vamos lá. Dificuldade. Som. O problema é que... Botei aqui. Som. Alô, embaçado, né? Eu tô atendendo o telefone, né? Fala alô. Som, tá. Tá bom, vamos lá, vamos tentar. Então, script, né? A parte artística e grana, né? Beleza. Pelo menos vocês têm o principal, que é a vontade. Isso é um ótimo passo, é o que primeiro vocês precisam ter. Não adianta também vocês verem jogos como uma fonte de lucro sem esforços, né? Beleza, só que tirando a vontade, que acredito que todo mundo tenha, né, o desejo, o sonho, realmente fica faltando essas partes. Como funciona isso? Lá fora, normalmente o pessoal é muito focalizado, né, então, eles têm um foco. Então, desenvolvimento para programação, o cara estuda programação. Normalmente ele não vai mexer com a parte artística, tá? Então ele tem esse foco.
Artista, mesma coisa. E assim vai. O problema é que aqui no Brasil fica meio difícil a gente dividir tudo isso, né? Então, normalmente a gente tem que acabar fazendo de tudo um pouco, né? Isso é bem interessante no Unity, porque a parte de script realmente ela é muito complicada, né? Fica aqueles códigos gigantes e tudo mais. Mas acaba sendo uma... A linguagem que a gente usa é a linguagem de script, isso é JavaScript, C Sharp, Ubu, né? Que é o derivado de Python. Então acaba facilitando muito. Aliás, o JavaScript é um priminho do ActionScript. É bem fácil. Ah, mas aí fica difícil, mesmo assim tem código e tal. Só que na verdade, isso facilita, porque te dá uma liberdade total de escrever o que realmente você quer que aconteça. Né? Diferente, eu já usei alguns softwares que eram baseados por nó, né? O Quest 3D, Virtus e tudo mais. E fica mais fácil realmente, né? Multimedia Fusion. Ele é muito mais lógico. Só que ele acaba te prendendo um pouco. Você às vezes precisa fazer, putz, eu preciso fazer isso daqui. E por código, é só você escrever. Então ficava bem mais fácil. Então a linguagem te possibilita te dar essa liberdade. Então é bem interessante começar a entender um pouco mais de script. Vocês vão ver que não é tão difícil. Eu vou mostrar para vocês aqui. Eu vou desenvolver um joguinho bem simples. Eu vou mostrar os pontos principais da linguagem. E vocês vão ver que não é um bicho de sete cabeças. É o que todo mundo põe na mente. Isso é complicado. É como eu falei, eu sou professor de Maya, eu sou professor de Unity também, na Alpha Channel. E eu vejo o pessoal muito com medo. Eles têm mais medo que às vezes acaba nem vendo o negócio. E quando for ver, começa, mas porra, não é tão difícil, né? É até que simples, não é tão difícil. Então é aquele monstro que todo mundo cria, que no final não é. A questão do necessidade de outro, né? No caso ele falou 2D e tal, trabalha com programação, 2D. Realmente, na produção do jogo, normalmente você trabalha muito em equipe. Tá? Você precisa de uma equipe para fazer isso. E como a gente trabalha em setores, normalmente são dois setores. Tá? A parte lógica, que é essa parte de programação, back-end e tudo mais, front-end. E a parte artística, que é o 2D, o 3D, o som, tá? Toda essa área. Então, normalmente você vai precisar de uma equipe, né, para fazer isso. A menos que você tenha um dom aí para poder programar e fazer tudo ao mesmo tempo. Em compensação, se você estiver fazendo tudo, enquanto você está programando, você não está modelando, enquanto você está modelando, você não está programando, acaba o tempo de produção sendo muito maior. E a dedicação também. Tá? Então, o que seria interessante é vocês focarem. Olha, eu gostei da parte de programação. Foca na programação e começa a desenvolver aquilo. Tá? Eu gostei da parte artística. Começa a aprender aquilo. Tá? A tecnologia muda muito e muito rápido. Então, é legal ter um foco legal. E valor em relação a dinheiro. Como eu falei, o Unity é um custo-benefício interessante. Você pode baixar ele, free, desenvolver já, vender o seu jogo, se você quiser. Ou até mesmo, pô, desenvolvi e tal. Vi que esse jogo tem possibilidade ou não e tal. Procurar uma publisher, né, que é quem vai publicar o jogo, uma distribuidora. Hoje em dia, gente, a gente tem uma dica que eu dou para vocês. É usar o Apple Store, né, e Android Market. Por que isso? Porque realmente fica difícil você desenvolver um jogo em EXE, por exemplo, ou app, né? Eu fiz um jogo lá bonito, com gráficos muito legais e tal. Bom, legal. Como é que você vai publicar isso? Você vai precisar de uma publisher, né? Porque sozinho você vai conseguir, vai jogar no Facebook, vai falar, poucas pessoas vão baixar o seu jogo, vão usar. Mas ele tá na web. E a web todo mundo acessa. Legal, mas como é que o cara vai chegar até lá? Como é que ele vai saber que seu jogo existe? Tá? Então você tem que fazer toda essa campanha, isso vai dinheiro, tá? Então fica complicado, você acaba ficando com o produto na mão e sem ter muito esse apoio, essa chance. Existem publishers no Brasil que já estão fazendo isso, eles estão investindo em pequenos grupos até, tá? Então se você tem uma ideia bacana, tem um projeto legal, procure essas publishers, tá? Que eles dão essa ajuda para você, tá? Eles, é claro, né? É aquele negócio, quer rir, tem que fazer rir, né? Eles vão ficar com uma fatiazinha na hora de eles publicarem, né? Normalmente aí fica entre 30% 40% do valor do jogo, mas é uma vantagem, pelo menos eles vão ter esse trabalho de publisher, tá? Então você desenvolve e eles publicam. A Unity, ela tem a Union, tá? O que, que é isso aqui? Basicamente, você faz o jogo, tem todo o trabalho de fazer o jogo, você cria um profile lá na Union, né? E eles vão vender para você esse jogo. Como é que funciona? Legal.
eu vou fazer um jogo para iOS, eu posso colocar na Apple Store ou se eu fizer para Android, Android Market. É um puta passo. Jogo, coloco lá. E na própria Apple Store, quem acessa é um canal direto. O cara que tem iPhone, iPad e tal, ele vai cair na Apple Store. E lá, o seu jogo vai estar do lado de empresas grandes. Tá? Como EA Games e tudo mais. Seu jogo vai estar ali. E se o jogo for legal mesmo, ele pode concorrer, entendeu? Pode até ganhar dessas empresas. É, legal, a gente tem uma saída para iOS e Android. Mas e EXE, apps, né, standalone e web, como é que faz? Tem essa Union. Você manda o jogo para eles, eles vão ficar com 20% só. 80% é de vocês ainda. E eles fazem toda eles vão atrás de empresas grandes como Big Fish, por exemplo, Shockwave. E eles vendem o seu jogo. E eles publicam o seu jogo. Porque eles querem vender, porque eles querem ganhar também, óbvio. Então quanto mais eles venderem, mais eles ganham. Tá? Então uma ótima saída também, entrem no site lá e pesquisem sobre isso. É bem interessante. Tá? Como eu comentei aqui agora, né? Uma ótima saída é desenvolver o Unity para a Apple Store e Android Market. Tá? Uma ótima saída, pensem nisso. Aliás, também tem muitos usuários, por exemplo, de iPhone. Ah, eu fiz para iPhone. Pô, tá vendendo para caramba. Eu posso fazer porting dele para iPad. Pega usuário de iPad também, né? iPod. Então eu começo a divulgar mais os jogos. Vamos lá? Por último, depois eu mostro isso. Quero mostrar um vídeo para vocês aqui de um jogo recente que eu desenvolvi, eu junto à equipe da minha empresa, da empresa que eu trabalho, nós desenvolvemos lá. Esse jogo ele foi lançado para iPhone, tá? Então ele é um jogo casual, né, para público diverso, baseado numa ideia, né, essa ideia, eu tive essa ideia do trânsito caótico, né, que por sinal hoje não estava nada legal, eu pensei, eu vou fazer um jogo, legal, surgiu a ideia, né, eu tive a ideia, legal, vamos fazer. Peguei lá o pessoal lá, que trabalha comigo lá, vamos fazer esse jogo? Vamos. A gente montou um game design, que é o quê? Como que vai ser esse jogo, quantos personagens vão ter, quantos elementos vão ter, como que vai ser as fases, para qual é o público-alvo, qual não é, como vão ser os controles, enfim. Toda a definição do jogo. E aí sentamos e começamos a fazer, tá, o jogo. Esse jogo foi basicamente feito, desenvolvido por 3-4 pessoas, tá? Um programador, no caso eu programei ele. 3D também, fiz a parte de 3D junto com um outro rapaz, fez a parte de 3D animação. Um outro rapaz fez os concepts, arte 2D, e outro fez o som. Tá? Então, 4 pessoas, cada uma fez uma coisa específica. Então, é uma coisa que é viável e é possível de fazer. Legal. Certo? Eu vou começar a desenvolver aqui um jogo simples em Unity. Às vezes eu pergunto se vocês têm dúvida durante, porque se eu deixar para o final também, às vezes você cura aquela dúvida e no final já acaba esquecendo e tal. Então, às vezes eu pergunto se vocês têm alguma dúvida no que eu estou falando, vocês podem perguntar, tá? Eu vou até aí. Bom, tá tudo preto, porque o Unity é dark, né? Ele é preto. Eu vou trocar aqui a skin dele. Ele tem essa skin preta, é bem interessante também. Ah, agora ficou melhor. Né? Esse aqui é o Unity, né? É um software bem interessante, porque ao mesmo tempo que ele funciona para um desenvolvedor, só para o programador, ele também funciona para o artista. Isso que é bem legal. Então não é que nem algumas engines aí que você faz o download, aí baixa, vem aquele bloco de notas, tá? Se vira. Pô, legal, né? Como é que eu faço? Fica extremamente complicado desse jeito. Aqui não, eu tenho um editor, então é mais visual, eu não me perco tanto no que eu vou fazer. Tá? Isso dá um ganho muito grande no desenvolvimento de jogos, tá? Muito grande, acelera muito. Como eu falei, a interface dele, ele é muito simples, tá? Ele tem aqui simplesmente as ferramentas de movimentação, rotação e escala, bem simples, trabalhando com pivô, enfim. Aqui eu posso dar play no Unity e pausar, eu mostro isso mais pra frente. Sisteminha de layer e algumas
É, aqui é onde eu trabalho, né? Deixa eu colocar aqui um elemento. Aqui é onde eu posso trabalhar o Unity. Ó. Isso daqui é a visualização da câmera. Tá vendo? A minha câmera tá vendo isso. Ó. Eu tenho um gizmo aqui, ó. Isso aqui é a saída para o usuário. É o que o usuário vai ver, essa câmera aqui. Tá? Nessa aba aqui, hierarquia, é onde eu vejo tudo que tem no meu jogo. Né? Tudo que está rodando ali na hora do jogo. Nessa outra aba aqui, Project, é tudo que eu tenho para alimentar o meu jogo. Então, os meus modelos 3D, som, texturas, enfim, scripts, tudo isso fica aqui, tá? Nessa área. Inspector seria os atributos daquele elemento. Então, quando eu clico no elemento, ele abre os atributos dele aqui nessa aba. Ó, atributos do cubo. Aqui, atributos da câmera. Extremamente simples. A interface dele, meu, se vocês pegarem em um ou dois dias, vocês já mataram. Não tem segredo o negócio. Muito fácil. Aí é que está a questão. A interface dele é fácil. Agora, o que você pode fazer com o Unity pode se tornar complexo e muito mais robusto, muito mais interessante. Porque tem outro detalhe também. Às vezes o programador, para ele, ali está tudo beleza, às vezes não se importa com o gráfico, ele programa. Legal, vou fazer aqui a movimentação do personagem, X, Y, lá, lá. Beleza. Agora, só que assim, o programador normalmente, não vou generalizar, porque deve ter programadores por aí, ele não é muito artista, ele não sabe muito a diferença nem entre verde e amarelo. Né? Então, o que acontece? Para ele, colocar um personagem correndo, ou uma partícula, por exemplo, ele não vai saber regular aquilo. Aquilo precisa ser feito por um artista, para ver se está bonito, não está e tudo mais. Então, o que acontece? O programador ele vai fazer de uma forma aqui, que ele vai deixar em aberto, para o artista depois pegar isso e editar. Então, o artista vai olhar e falar assim, o artista não, também, por outro lado, muitos deles não sabem uma linha de código. E não quer mexer nisso. O cara tem que mexer no botãozinho aqui. Tá? Então, o programador foi lá e programou, ó, color. Color vai mudar o background da câmera, lá, tudo por código. Aberto, aqui, ó. Então, como o artista vai chegar, vai olhar, ah, legal, eu clico aqui e eu escolho uma cor. Muito mais fácil, muito mais simples. Então, beleza. 35. Vamos lá. Aqui eu vou começar a importar alguns elementos. Tá? Como que eu importo alguns elementos? Eu vim em assets. Assets são elementos. Tudo que eu posso importar para dentro do Unity. Eu tenho pacotes. Você pode até fazer download na Asset Store do Unity. E tem pacotes. Ó. Eu tenho pacote para projectors, scripts, pré-prontos. Isso é bem legal. Ah, eu não tenho. Eu quero um script para câmera. Eu posso entrar no Google mesmo. Eu procuro lá Unity script para câmera para fazer tal coisa. Muitas vezes você vai achar. Ou algo similar. Tá? Isso é legal também. A documentação do Unity é muito vasta. Tem muito tutorial, muito exemplo. Tá? Então, assim, vocês não vão se perder. Isso é uma coisa também interessante. Eu já cheguei pela engine que, meu, eu comecei a mexer legal, achei bacana e tal. E eu procurar, pesquisar alguma coisa, não achava informação daquilo. Aí fica difícil. Eu falei, meu, eu quero saber aquilo. Aí vem aquele negócio. Você põe num fórum uma pergunta que 60 negros fez a mesma pergunta e ninguém respondeu. Aí você, pô, legal, né? Como é que eu faço? Aí você para ali. Aqui não. Aqui, para qualquer dúvida, tem vários lugares para você descobrir. E eu tenho também import new asset, que é o que eu quero importar para o Unity. Seja o que for. Ou eu posso dar um drag and drop. Eu tenho alguns elementos aqui, ó. Arquivo 3D. Eu vou importar todos esses elementos aqui, ó. O bola, tudo para dentro do Unity. Eu jogo aqui, na pasta do projeto. Olha, ele vai importar, né? Ele comprime, já converte, comprime e tudo mais. Ó, notem que estou importando direto fonte do Maya. Ó, importou. Aqui eu tenho o modelo 3D, que é a bola. Eu tenho o cenário e o alvo. Tá? Notem que ele está... A gente chama isso aqui de low poly, isso é. Ele tem poucos triângulos. Por quê? Porque isso aqui teria que rodar, por exemplo, um iPhone. Então, se vai rodar no iPhone, eu tenho essa limitação. Preciso saber qual é a performance disso. Tem muita gente que fala assim, ah, legal, eu vou... que gosta de comparar, às vezes, né? Ah, Unity, Unreal, CryEngine, legal. Para que você quer essas ferramentas?
Você vai pegar e vai arregaçar de subdivisão, fazer os modelos com várias animações, subdivisão para ganhar. E aí, vai rodar? Não, mas na minha máquina roda. Bacana, então só você vai rodar e só você vai jogar, né? E seu usuário? Então você tem que pensar no cara. Qual que é a máquina dele, qual que não é? Se você trabalhar, por isso que eu falei até do iPhone e do Android. Android até complica um pouco mais, porque Android tem vários, né? Android, por ser um sistema operacional, o mobile muda muito. Já o iPhone não. Isso é, se eu desenvolver algo, e esse algo compilar no meu iPhone e rodar desse jeito, eu garanto que vai rodar igualzinho para todo mundo. Então, ó, é um puta adianto. Eu não preciso nem me preocupar com isso. E como a gente já sabe dessa limitação, eu vou trabalhar com meus polígonos, né? Normalmente, uma dica é, para você trabalhar para iOS, é você utilizar 10 mil triângulos em tempo real. Tá? Então, na cena, você tem que rodar em cerca de 10 mil triângulos. Tá? Não que na cena toda pode ter mais, mas a câmera visualizando no máximo 10 mil triângulos. Tá? É uma estimativa legal. Ah, mas estou fazendo para web, PC. Bacana, então pode aumentar. Tá? Pode rodar mais. Mas sempre pensem no público e quem vai rodar o jogo, quem vai comprar o seu jogo. Tá? Não fiquem pensando assim, ah, vou fazer um jogo high só para quem tiver placa boa. Legal, então pensem que você também, só o cara que tem placa boa vai comprar o seu jogo, você não vai ganhar quase nada, vamos dizer assim. Né? Você está limitando o público. Vocês viram que foi fácil de importar? No Maya também criou uma pasta chamada Material, que ele importou todos os materiais que eu posso utilizar aqui na minha cena. Ó. Porque o Unity precisa renderizar isso. Ele precisa mostrar na tela. Então, legal, ele tem a malha. Bacana. Mas como que a câmera vê isso? Ela vê através do material. Tá? E tem também as texturas. Olha lá. Tá, ó. Essa aqui é a textura da caixa, do chão, enfim. Beleza, eu quero colocar isso no meu jogo. Eu pego o cenário e arrasto pra cá. Ou pra cá, tanto faz. Olha lá, já importei ali pra minha cena. Tá vendo que ele veio sem textura, né? Por quê? Porque tá sem o material. Eu vou colocar o material nele aqui. Tá, ó. Então, ó. No cenário. Deixa eu abrir aqui o cenário. Eu vou pegar caixas. Vou jogar na caixas lá. Só que olha só, caixas não tem textura. Eu vou incluir uma textura na caixas. Eu posso clicar aqui em Select e escolher essa textura. Ou também clicar e arrastar para lá. Caixas eu sei que é esse aqui, ó. Incluir. Ele já está usando. Opa, material. Chão. Vou colocar o chão. Paredes. Cadê? E prateleiras. Pronto. Opa. Tá complicado. Beleza, eu vou deletar isso aqui. Eu já tenho o meu cenário, olha só. E minha câmera não está vendo nada. Né? Porque eu só tenho o cenário aqui. Eu vou criar uma câmera. Game Object. Câmera. Agora eu tenho uma câmera. Eu vou... Como tem a câmera, tem os atributos dela. Né? Então eu vou mexer neles aqui, ó. Ó, pra cima, pra baixo. Eu também tenho controles aqui, ó. Fica muito, muito mais prático de trabalhar. Ó, ali embaixo é o que a câmera tá vendo. Beleza. Vou colocar aqui. Eu vou colocar uma luz, porque tá... Vocês não estão vendo nada, né? Deixa eu colocar uma luz aqui. Directional. Melhorou. Tá meio escuro essa apresentação. Eu coloquei uma luz, tá vendo? A luz eu posso escolher a direção, posso escolher a cor dela. Posso trabalhar, sei lá, vou colocar um azulzinho aqui, vou trocar de directional para point, que é um ponto de luz. Ó, vou aumentar aqui o alcance dela. Intensidade. Deixa eu voltar ao normal, porque aí não vai dar pra ver desse jeito. Beleza. Maravilha. Eu vou começar a trabalhar meus elementos aqui dentro. Tá? Porque eu não tenho nada ainda. Eu tenho uma câmera e tenho um modelo 3D. Vamos lá.
Eu vou cortar meu alvo aqui. Eu vou encaixar ele aqui mais ou menos. Eu vou escalonar ele. Posso utilizar esses controles ou aqui. Dá para diminuir? Aí. Beleza, agora eu tenho um modelo 3D. Mas eu queria esse modelo 3D, eu não estou gostando muito dele, eu preciso trabalhar ele. Eu posso vir aqui no Target, eu dou dois cliques nele, eu clico em Open. Esperar o Maya vai abrir para mim. Ó, abriu. Diretamente. Eu posso trabalhar ele. Por exemplo, eu vou, sei lá, vou puxar esse cara. E eu vou salvar, ó. Pronto, quando eu volto no Unity, olha lá, ele já atualiza. Tá? Então fica muito rápido de trabalhar isso. Salvei de novo, voltei e atualizou. Beleza. No Maya também, eu fiz uma animação para ele. Ó. E ele importou isso para o Unity. Se eu der um play aqui, ó, ele já toca sozinho a animação. Beleza, agora eu vou começar a fazer um script para esse cara aqui, para mover ele. Então eu vou criar aqui uma pasta, vou colocar ela de scripts. Eu vou organizar, tá? Aqui ó, models. Vou colocar aqui todo mundo. Scripts. Eu vou criar um script aqui. Então eu vou colocar aqui como C Sharp, que é uma linguagem de script, C em script. Eu tenho JavaScript também, que é bem mais prático e tal, mas vou mostrar aqui em C Sharp. Vou colocar o nome, sei lá, Movie Target. Aí eu vou abrir ele aqui. Eu posso dar dois cliques também. Tá? Esperar um pouquinho aqui, ele vai abrir o meu IDE, né, que é o meu ambiente de trabalho para desenvolvimento de programação. Para quem mexe com PC, pode trabalhar com Visual Studio. Né? Para quem mexe com PC também, ou Mac, é o Mono Developer. Mono Developer tem uma versão incluída pro Unity. Essa versão aqui, ó, é do pro Unity. Isso é, se você compra o Unity, você ganha essa versão. Tem dúvida? Não entendi. Sim, o Visual Studio você pode integrar, não só ele, com alguns outros. Claro que não vai funcionar no Mac, tá? A menos que você tenha uma máquina virtual. Mas você pode utilizar aqui, ó, em scripts, você escolhe qual IDE que você vai usar. Se você instalou o Visual Studio, ele já vai aparecer aqui, ó, Visual Studio, automaticamente. Tá? É só trocar pro cara que você quer. Dá para programar até em bloco de notas, mas não aconselho porque você vai ter muito mais trabalho. Então vamos lá. Abri o script, pro padrão ele veio aqui, ele carregou algumas bibliotecas. Olha, vamos deixar para lá. Ele criou o objeto que eu pedi, Movie Target. Isso daqui é um padrão que vem no Unity. Né? Eu vou deletar esses caras aqui. Eu vou criar uma variável. O que é uma variável? Vai ser um carinha que eu vou querer colocar uma velocidade. Não para mim, para o cara que for regular, fica de uma forma mais prática para ele mexer. Tá? Então eu vou colocar ela como pública. Então, ó, public. Eu vou colocar como float. Isso aqui é um pouquinho mais de programação, mas enfim. Eu vou colocar speed. Pronto, eu criei uma chamada speed. Quando eu fiz isso, aqui no Unity, eu vou arrastar esse script, que é o behavior que eu chamo, para o objeto que eu quero na minha cena. Ah, eu quero para esse, arrastei para esse. Então se eu clicar aqui, ó, ele já tem um script. Olha só, speed. Eu criei lá dentro. Não é para o programador, é para o desenvolvedor. Ah, eu vou colocar 10, 15, 5, sei lá. Beleza. Agora eu vou fazer a movimentação. Para mim fazer a movimentação, eu preciso ter em mente o seguinte. Eu quero mover ele. Legal, mas por código, né? Porque ninguém vai ficar pegando o gizmo aqui e ficar movendo para o cara jogar, né? Não vai dar para fazer isso. Só que como que eu estou fazendo a movimentação? Olha lá. Movimentação é no transform, né? Que cuida de posição, rotação e escala.
em Z. Olha lá. Não é? É em Z. Beleza. Vou vir aqui. Eu vou criar uma funçãozinha, void, update. Isso aqui é um padrão do Unity, que ele fica atualizando o tempo todo. Tá? Eu vou colocar aqui, ó, transform. Isso é legal também, ele auto-preenche, né? Então, se você tiver em dúvida alguma coisa. Ponto. Position, que eu quero a posição, né? Ponto Z. Que é o Z que eu quero. Porém, ele tem uma função legal aqui, que é position.translate. Então, automaticamente, ele vai mover. Aí, eu só abro parênteses e eu coloco, ó, X, Y e Z. Se eu colocar um número, vai ser esse número sempre. Eu vou colocar a variável, speed. Pronto. Eu falei para ele acessar o transform, esse cara aqui, e executar uma função para mover o Z. Só isso. Eu salvo. Opa. Deixa eu fechar o Maia aqui. E eu vou dar play. Olha lá. O que aconteceu aqui? Ele foi que nem um tiro, né? Ele deve estar no infinito agora. Por que isso? Porque ele está fazendo baseado no FPS. Então, isso é uma coisa que tem que tomar cuidado. Se você faz por FPS, se eu tenho uma máquina rápida, o negócio vai rápido. Se eu tenho uma máquina lenta, ele vai muito lento. Isso é ruim para o usuário, não pode ter isso. Imagina se eu falo para um personagem pular, né? Aí na minha máquina ele está pulando legal. Só que na máquina dele, que é rápida, ele pula muito, porque ele foi muito alto. Eu preciso saber qual que é o FPS dessa máquina. Para isso, é só fazer esse comando aqui, ó. Eu multiplico por time ponto delta time. Pronto. Ele já vai fazer esse cálculo para mim. E independente da máquina que eu rodar isso, vai rodar na mesma velocidade. Vou chegar próximo aqui, ó. Vou dar play agora. Olha lá. Vocês viram que ele foi andando e ele deu a animação, né? Por quê? A animação, ó. Aqui, ó, tá mandando ele tocar automaticamente. Só desabilitar. Bem fácil. Olha lá. Agora ele foi indo. Legal. Agora eu quero fazer ele bater e voltar. Eu vou criar um carinha aqui, ó. Um cubo mesmo. Esse cubo aqui, ó. Eu posso apertar o espaço, ele maximiza a tela. Eu vou trabalhar esse cubo aqui. Nossa, o mouse tá ruim. Eu vou colocar ele aqui no canto, ó. Existem várias formas de fazer isso. Eu poderia fazer por script mesmo, mas aqui fica uma forma mais rápida para mim. Poder até fazer dinâmico isso. Coloquei o cubo. Esse cubo, ele tem um collider, né? Ele é baseado no quê? Ele tem um mesh e um collider, né? E ele renderiza, ó. Tá? O que eu vou fazer? Eu vou criar uma tag para ele. Eu vou clicar aqui em tags. Add tag. Aqui tags. Eu vou colocar aqui, sei lá, back. O que é uma tag? Toda vez que esse elemento colidir com algum objeto, com essa tag, ele faz essa função para voltar. Então, seja uma caixa, seja uma cadeira, qualquer coisa. Isso é bem legal. Você pode criar uma tag, por exemplo, obstáculo ou dano. Então, se o personagem bater em alguma coisa que tenha tag dano, dá dano nele. Tá? Vou colocar como back. Eu venho aqui no meu cubo e eu coloco ele que é o back. Beleza. Agora no meu script, eu vou clicar duas vezes aqui e eu vou explicar para ele que ele tem que colidir com esse cara. Então eu vou colocar aqui, ó, void on collision enter. Isso é, quando a colisão acontecer, né? Collision hit. Ah, mas eu tenho dúvida, eu não sei como que eu vou achar isso. Pô, eu decorei algumas coisas. Como que eu, quando começar, vou encontrar isso? É só entrar no help do Unity. Eu vou apertar aqui, ó. Command. Ah, eu não tenho internet aqui. Se você entrar, acessar o help do Unity, tem todas as instruções lá. Todas. Tá? E como eu falei, tem o próprio Google, ó, quero fazer um objeto colidir. Pronto. Você já vai achar alguém que vai te ajudar e no próprio help do Unity. Então assim, ó, quando a colisão acontecer, né, acabou de bater, ele vai me retornar em quem que ele bateu. E esse retorno vai ser nesse cara aqui.
tá? Se hit. Só, aí. Pronto. Só, aí, voltou. Transforma. Só. Só. Som, aí, beleza. Hit. Som, aí, só. Som. Ah, vou tentar fazendo aqui mesmo, que não sei se vai. Fazer que nem o Silvio Santos, né? Seria bom. Aí, mas não dá. Hit.transform. Nome, por exemplo. Qual que é o nome desse objeto? Ou tag. Qual que é a tag desse objeto? Tag for igual a back, né? Que eu coloquei back. Só estou perguntando. Ele colidiu e o objeto é a tag? É com a tag back? É. Ah, então faz o que eu quero. O que, que eu quero? Eu quero que ele volte. Eu estou colocando uma velocidade constante, speed, né? Aí é só eu fazer o quê? Eu inverter esse valor do speed. Se ele está positivo, eu quero que ele, quando bata, fique negativo. Bata, fica positivo. Bata, fica negativo. E aí vai. Então é só inverter o valor. Eu venho aqui em speed, vezes igual. Isso aqui são instruções, então eu vou menos 1. Isso já faz automaticamente multiplicar por um valor menos 1, ele inverte o valor. Tá? Vamos ver se funciona? Não vai funcionar, mas é só... Porque falta um negócio, mas só para mostrar para vocês. Eu falei colidir, ele vai dar play, passou reto. Por que passou reto? Porque o Unity não sabe. Agora ferrou. Que esse objeto é um corpo rígido. Ele está na colisão. Ele está incluído na colisão. Não está. Então eu vou vir aqui em componente, physics, rigid body. Eu vou aqui embaixo congelar aqui. Para ele não sair voando, vou dar play. Opa. Gravidade. Aqui, fiz. Beleza. Mexe, ok. Tá tudo ok. Eu salvei? Deixa eu ver se salvei. Ah, ótimo. Thiago. Oi. Aqui. Ah, o script, sim. É case sensitive? Não entendi. O script é case sensitive? Se por o exemplo, script? Se você botou o um nome... No caso ali, aquele cubo que para bater back. Se você botou com letra minúscula, sim. E o script botou letra maiúscula. Sim. É, exatamente. Aliás, eu já vi aonde está o erro aqui. Ele é case sensitive, sim. Minúsculo e maiúsculo. Ele identifica o que está certo. Se, por exemplo, ele perguntou, se eu escrevesse back tudo minúsculo, eu escrevi lá no meu script que ele tem que bater num cara que chama... Deixa eu abrir de novo. Back com B maiúsculo. Isso dá erro. Na verdade, o que aconteceu aqui foi que eu fiz tudo, só que eu esqueci. Ah, não, tá aqui, ó. Back, tá vendo? Back, maiúsculo. Tá aqui, ok. Abre o script, ó. Eu mandei ele colidir com back maiúsculo, tá? Deixa eu salvar aqui. Beleza. Ah, principal, né? Eu falei que ele é um corpo rígido, só que eu não coloquei um collider nele. Só ele não colide com nada. Então eu vou vir aqui em componente, physics. Eu vou colocar um box mesmo, só pra... Deixa eu regular ele aqui, ó, vocês vão vendo. Essa área verde que tem em volta dele, ó.
Essa área é... É a área que a gente vai entender que é a colisão. Não tinha isso, né? Lógico que não ia funcionar. Não ia funcionar. Ó, agora eu vou dar play. Ó, ele vai. Aí ele vai embora pra lá. Ele vai, bateu e voltou. Aí, como eu fiz por tag, olha o nome dele, Cubo. Eu vou duplicar ele e vou colocar ele do outro lado. Olha lá, vai ficar invertendo o sinal. Ah, mas tá feio esse branco, não tem problema. Vem ele aqui e tira o render. Pronto. Ele ainda existe, mas o usuário não vai ver aqui embaixo. Tá vendo? De uma forma bem simples. É, eu pedi para salvar, ele pediu para salvar uma cena. Né? Eu vou fazer uma cena nova. Vou colocar como level 1. Isso é uma cena. Você pode fazer várias cenas dentro do Unity. Ah, cena introdução, cena load, cena fase 1, fase 2, fase 3, final, enfim. E você pode ir carregando e descarregando essas cenas em tempo real, né? Quando você precisar. É, eu já salvei aqui como cena, legal. Eu fiz o objeto mover. Agora eu vou fazer, eu vou configurar a bolinha. Né, para a bolinha cair. Então, ó, o que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui modelos, bola, arrastar aqui para a minha cena. Essa é a bola. É, eu vou colocar um collider, né? Tinha esquecido outra vez. Physics. Vou colocar um sphere collider. Olha lá. Tá vendo? Vocês estão vendo aí? Vixe, nem dá para ver direito. Tem uma área verde aqui. Ó. Ah, não. Dá assim, ó. Verde. Tá vendo? Esse é o collider. Vou colocar também um corpo rígido, physics rigid body. Legal. E agora eu vou dar play. Vai vazar, vai embora. Olha lá. Por quê? Porque ela não está colidindo com nada. O cenário não tem colisão. Então vou colocar uma colisão no cenário. Vou clicar aqui nele. Vou vir em componente, physics, mesh collider. Que eu quero que seja por toda a mesh. Eu vou fazer a mesma coisa para cá. E para as caixas também. Pronto. Tem lá. Agora sim, se eu der play, a bolinha vai vir e bater e parar. Ah, mas não está aparecendo uma bolinha, né? Ele está... Não está pingando, né? Está caindo e ficando. Eu vou aqui, eu vou criar um material físico, né? Então, nesse material físico, você pode criar, sei lá, eu ponho muita fricção, pouca fricção, é atrito, né? Ah, eu quero que quando a bolinha cai aqui, deslize, porque é gelo ou é água. Ou não, eu quero que ela caia e pare, porque é carpete e tudo mais. Ou eu quero que ela rebata, por exemplo. Eu vou colocar aqui em bounciness, né? Bounciness. É, eu vou colocar 1, quero que ela rebata sempre. Agora eu vou vir aqui na bola. Aqui em collider, eu tenho aqui, ó, material, physical material. Eu posso clicar aqui e incluir essa que eu acabei de criar. Eu não nomeei, né? Eu coloquei new physics, mas tudo bem. Agora, quando eu dou play, ó. Olha lá. Ela já faz um efeitinho que rebate. É, poderia trabalhar várias coisas aqui, né? Tem sistemas de partícula, enfim. Que eu vou fazer? Eu vou colocar agora um trail. Trail render. O que é um trail? É um rastro, né? Tá rosa assim por quê? Porque não tem material, né? Então eu vou vir aqui, ó, no trail render. E eu posso falar várias opções, ó. Se ele projeta sombra, se ele recebe sombra, quais materiais ele tem, no caso não tem nenhum. Eu vou colocar um aqui, ó. Vou colocar. Ah, o mouse tá meio pegando aqui. Vou colocar esse aqui mesmo padrão. Olha lá. Conforme eu vou fazendo, ó, ele vai dando um rastro. Eu vou diminuir aqui, eu vou colocar em time 1 ou 0.6. O time é o tempo que ela fica viva, né? Ó, por exemplo, eu vou dar play. Olha que legal também isso no Unity. Eu dei play, tá rolando o jogo. Eu posso em tempo real pegar ele e mexer, ó. Ele tá rodando. E olha o trail lá acontecendo, ó. Trailzinho branco.
legal, né? Aí, beleza, eu fiz toda a configuração da bolinha. Eu fiz a bolinha, eu coloquei um rastro nela, coloquei partícula, coloquei uma luz, por exemplo. Eu vou colocar uma luz aqui, ó, só para ficar muito doido. Uma point light. Eu vou colocar essa point light como filha da bola, no caso. Então eu vou incluir ela, só fazer assim, ó, como se fosse pastas. Pronto, rastei para dentro. O que acontece? Por hierarquia... Ai. Nossa. A point light, ó, ela tá aqui, ó. Eu vou iluminar, eu vou colocar uma cor vermelha. Meio forte. Ó, tá ali, ó. E eu vou incluir ela, como eu coloquei como filha, eu vou zerar as posições aqui, ó, reset. Ela foi pra dentro. Por que isso? Porque se eu movo a, só ela, a filha no caso, eu posso mover livremente. Se eu mover o pai, eu movo o que está vinculado também embaixo. Deixa eu colocar aqui. Pronto, fiz toda a minha configuração. Já tenho a bolinha com rastro e tenho tudo mais. O Unity ele tem um esquema que chama Prefab. O que, que é isso? Eu venho aqui em Create, Prefab. É como se fosse um pack. Então eu posso fazer toda a configuração que eu quero. Depois eu pego toda essa configuração e jogo no Prefab. Eu vou colocar aqui como bola, né? Como que eu faço isso? Eu clico e arrasto o objeto configurado pro Prefab. Pronto. Eu nem preciso mais dessa aqui. Por quê? Isso aqui está na minha caixa. Olha lá, todas as configurações que eu fiz. Ó, trail. Se eu pegar esse carinha e instanciar para cá, ó, já ficou. Ó. Então você pode fazer comportamentos. Vários comportamentos. Caixa que quando você configura, se alguém bater nela, ela explode, solta partícula e um brilho, enfim. Você faz toda a configuração, joga no Prefab. Depois é só você instanciar na cena. Quando for acontecer isso com o usuário, vai ser automático. Ele bateu naquilo e já vai fazer toda aquela interação. Então é bem mais rápido. É muito adiantado isso. Você não precisa ficar refazendo. Outro detalhe interessante. Você foi lá e fez moedinhas, né? O cara pegar aqui, por exemplo, a Campus Party. Aí você já foi lá e instanciou todas as moedinhas, todas. Colocou 5 mil moedinhas. Aí fala assim, não, mas mudou o gráfico dessa moedinha. Eu tenho que trocar isso. Ah, legal. Aí você vai ter que ir uma por uma trocando o gráfico. Se você fez um prefab, não. Porque já é um padrão. Eu venho aqui, ó, por exemplo, na luz e eu troco para azul. Ah, vamos? Aí eu venho aqui em apply. Quando eu faço isso, ele aplica para todas as outras que estão instanciadas. Então agiliza muito o trabalho. Tá? Muito. Beleza. Fiz. Agora eu quero fazer um script. Eu vou importar um script aqui para vocês verem. Que dá para vocês pegarem. Esse aqui eu peguei até na internet, mesmo que seja. Dá para fazer. Para movimentação de câmera. Só vou importar aqui para vocês verem como importa. Arquivos. Mouse look. Vou arrastar aqui pra cá. Agora eu tenho o mouse look. Eu posso também selecionar a câmera, no caso, e eu arrastar pra cá. Pronto. Tá? Aí eu vou dar play, ó. Ó. Esse script é um padrão que quando eu movo o mouse, ele move a câmera. Beleza. Agora eu vou criar um script para atirar aquela bolinha que eu fiz. Tá? Então eu vou vir aqui, ó. Colocar como chute. Chute ball. Abrir, mesma coisa. Tá? Aí que vem o grande lance. Como eu comentei, né? Ah, mas eu estou começando, não conheço muito script. O help é que não tem internet, não tem internet. É meio engraçado falar que não tem internet aqui na Campus Party, né? Complicado, né? 20 GB ali. Mas a internet ele ia ajudar. O primeiro que vocês têm que pensar é assim, não procurem decorar todos os comandos. Isso não vai fazer vocês serem um programador melhor. Procurem saber o que vocês querem fazer. Tá? Ah, eu quero fazer a bola atirar. Como? Quando o cara apertar o mouse. Legal. Então vamos pensar, a bola vai atirar, mas quando
eu apertar o mouse aqui. Tá? Então, primeiro, apertado no mouse é... Não, dá para pôr direto. Dá? Dá. Aqui, ó. Põe aí. Aqui, ó. Primeiro, eu preciso saber como que eu recebo essa informação do mouse. Quando o cara clica, como é que eu sei isso dentro do Unity? Né? Aí foi? Deixa eu testar aqui. Ah, garoto. Aí sim, hein? Olha só. Como que eu testo? Como que eu sei a entrada? Pô, eu já falei. É entrada, não é? Eu preciso saber quando que essa informação está vindo. Se é entrada, é input. Então eu vou lá, input, sei lá. Vou jogar no help, input. Legal. Saiu vários inputs. Input, aí ele fala, ó. Ah, é o sistema de... Olha lá, ó. Get access... ó, tá explicando, ó, pega quando qualquer mouse tiver sido segurado, botão. Get key, get mouse button, é esse, né? Aí eu tenho get mouse button down e up. É o quê? Down é quando o cara apertou para baixo. Up é quando o cara soltou. E get mouse button é enquanto o cara tá segurando. Tá tudo explicado aqui embaixo, ó. Aqui, ó. Eu vou fazer quando o cara pressionar o botão. Então é... Input ponto, get mouse button down, cliquei. Aí já tem aqui a explicação e eu tenho um exemplo em JavaScript ou em C Sharp ou em Boo. Olha em JavaScript, em C Sharp, olha lá, um exemplinho. Aí eu posso copiar esse cara aqui, olha lá, olha, fica fácil para vocês, ó. Eu vou copiar ele aqui, ó. Copio, vem aqui, colo. Legal. Update por quê? Porque ele está perguntando o tempo todo. O cara apertou o botão? Não. O cara apertou o botão? Não. O cara apertou? Ah, apertou. Eu vou deletar esses aqui, que esses aqui não preciso. Ó, ele apertou o botão. O que, que é isso aqui? Olha lá, ó. Ele precisa saber qual botão. Claro. E aqui embaixo está explicando, ó. O 0 é o botão esquerdo. O 1, botão direito. E o 2 é o meio do mouse. Hã? Ah, tá, beleza. Então, é lógico que eu quero o esquerdo, né, nesse caso. Então eu vou deixar zero mesmo. Beleza. Agora, eu quero, quando eu apertar o botão, criar aquela bolinha, né. Então eu vou fazendo esses passos. Alô, som, não voltou. Apertei o botão, legal. Agora o que eu quero? Quero pegar aquela bolinha que eu criei e colocar lá na cena. É só instanciar. Para isso, eu preciso falar para o Unity qual que é a bolinha. Então, eu vou vir aqui, ó. Public. Game Object. Bom. Aí, o que, que eu faço? Eu venho aqui. Eu fiz, né, esse script, shootball. Eu preciso jogar ele na cena. Eu vou colocar na própria câmera mesmo. Futebol. Olha lá, ó. Qual é a bola? A bola é aquela, é esse prefab aqui, ó. Pego ele e solto aqui, ó. Conectou. Pronto, já estou falando qual é a bolinha. Ou, na verdade, o que, que ele tem que instanciar, né? Deixa eu abrir aqui. Beleza, agora que eu já sei qual é a bolinha, eu venho aqui, ó. Eu coloco instantiate. Aí, ó, aqui ele também me sugere, ó. Qual é o objeto? Ou qual é o objeto, a posição e a rotação que eu tenho que criar ele? Ah, o objeto é a bola. Legal. Em que posição? Ah, pode ser na posição da própria câmera mesmo. Então, transform. Ponto position. Legal. E qual que é a rotação agora? Também a rotação da câmera eu vou pegar. Transform ponto rotation. Pronto. Quando eu vier aqui, ó, ó, tá vendo? Toda vez que eu clico aqui, ó, ele vai criando a bolinha nova.
Aí vai ficando essas clones aqui, né? Bacana. Aí, putz, eu tô criando um monte de bolinha, eu preciso destruir essa bolinha, porque senão vai pesar na performance, né? Toda vez que você cria, ele também cria. Ele retorna. Onde, qual é essa bolinha? Porque aí eu posso nomear, posso fazer um monte de coisa. Eu vou converter ela aqui, ó. Aqui também é um pouco mais script. New ball. E essa nova bola, eu posso, sei lá, essa bola que eu acabei de distanciar. Quando eu clico, ele cria. E quando ele criar, ele já vai falar, jogar essa bola pra cá. Então, por exemplo, vou colocar, mudar o nome dela. Ponto name. Vai ser... teste. Opa. Ó. Olha lá, olha o nome que está instanciando, ó, teste. Legal. Vocês lembram que ela tem um corpo rígido? Ela cai, né? Eu vou adicionar uma força para ela, para impulsionar ela. Quando eu criar ela, eu quero impulsionar ela para frente. E quem faz, quem cuida disso na bola é o corpo rígido. Esse rigid body, que é o cálculo de física, né? Então, ó, já que eu tenho acesso a ela, eu vou colocar, ó, new ball, ponto, transform, ponto. Rigid body, ponto, add force. Né? Eu vou adicionar uma força. Como? Ah, vou colocar para frente. Então, vou colocar em vector 3, três canais de entrada, né? X, Y, Z, normalmente, RGB, enfim. Eu vou colocar aqui, ó. New vector 3. Nada em X, nada em Y e 1. Pra frente. Ó. Um talvez seja muito pouco. Aí é que tá ruim, né? Eu não vou ficar regulando ali o tempo todo. Pra mim ficar regulando no script. Um, dois, três. Não, eu vou deixar em aberto isso. Então eu vou vir aqui, ó. Public. Float. Speed. Ou force, né? Vou colocar aqui a force. Beleza. Aí eu vou, em vez de variável, eu vou colocar force. Eu vou criar um padrão default para 100 de força. Quando ele criar aqui pra mim, ó. Ele já criou, ó, force como 100, padrão. E eu posso ficar regulando isso quando eu quiser. Ó, tá jogando 100. 100 ainda é pouco, ó. Eu posso, em tempo real, eu posso mexer nisso, ó. Vou colocar 800. Ó lá. Só que legal, a bola tá jogando sempre pra cá. Porque ela tá fazendo pelo eixo global. Olha a seta aqui, ó. Tá vendo? Não importa se eu viro a câmera. Sempre tá fazendo pelo global. O que eu preciso fazer agora é trocar. Em vez de global, eu quero local. Ó, eu quero Z local. É só inverter isso, ó. Eu venho aqui, em vez de ser esse carinha aqui, ó, eu venho e ponho aqui, ó. Transform, ponto. Transform direction. E eu vou deixar mesma coisa aqui. Esse transform direction faz isso. Ele deixa de global para local. Olha lá. Olha lá. Então eu estou atirando, ela já está indo na direção. Está fraco ainda. Eu vou deixar aqui, sei lá, 1000. Aí, ó. Então, conforme eu vou atirando, ele vai jogando em 1000. Certo? Beleza. Agora, eu quero fazer quando a bolinha acertar o alvo. Né? Então, tem a bolinha. Quando a bolinha colidir com aquele alvo lá,
eu quero que faça alguma coisa. Eu quero que toque aquela animação, eu quero que destrua aquele collider para não acontecer de novo, enfim. Destrua o script de mover, que está movendo. Então, eu vou fazer essa interpretação. Eu vou criar um script aqui para bolinha. Vim aqui, vou colocar ball. Aí. Nossa. Atributo. Beleza. Eu vou colocar esse script na bolinha aqui. Vou jogar. Cadê? Pra cá. Melhor ainda, eu vou jogar aqui pra cena. Ó. Aí eu vou jogar pra cá. Opa. Ó, ball script. E aí eu vou aplicar isso. Beleza, agora tem o script da bolinha. Posso deletar ela aqui? Ixi. Aí. Agora o que eu quero saber da bolinha? Quando a bolinha colidir com o target, né? Posso até ir copiando alguma coisa, ó. Vou copiar aqui do no move, ó. O OnCollider, ó. Só que OnCollider, beleza, retorna um hit. Se esse hit for o alvo. Target. Lembrando, eu não tenho tag do alvo ainda, né? Então, eu vou criar aqui uma tag para o alvo. Vem aqui. Target. Vem no alvo. E coloco o target. Pronto. Ah, legal, também eu posso fazer um prefab do alvo. Ó, prefab. Vou colocar aqui target. Pego isso aqui e arrasto pra cá. Pronto. Criei um alvo todo configuradinho. Agora, cadê? Deixa eu abrir aqui de novo. Beleza. Deixa eu deletar isso aqui. Quando ele colidir com o target, o que ele vai fazer? Ó, você não está colidindo com o target? Target é o hit, né? Então, ó, hit, ponto. É... 5? Ah, beleza. Eu só vou terminar assim. Hit, ponto, é, transform. Não, transform não. Eu quero dar play nele, né? Então, hit, ponto, transform mesmo, tá certo? Animation, ponto, play. De quebra também eu vou hit.transform. Eu vou destruir ele aqui, ó. Destroy. Eu quero destruir o quê? O collider desse cara, pra não colidir de novo. Toda vez que ele bater, ele vai voltar, né? Então, hit.collider. E eu quero também... Não, só isso, por enquanto. Aí depois a gente... Deixa eu dar um maximize on play pra ficar mais fácil pra me controlar. Senão fica ruim. Ó. Se eu acertar, né? O que, que eu fiz? Eu mandei dar play nele. Então ele tocou a animação e eu mandei destruir o script. Aquele script que fazia ele bater e voltar. Por isso que ele foi embora. Tá? Por isso que ele bateu e foi embora. Por último, eu vou fazer só um negócio aqui. Peraí.
Certo, vamos lá. Acertei, ó. Tá vendo? Exatamente isso. Eu tinha 5 minutos, agora tenho um pouco menos de tempo. Para finalizar, eu queria falar um pouco sobre a Gamesfera. Vou até chamar o Davi para ajudar nisso, falar sobre a Gamesfera. Que é uma API que a empresa onde eu trabalho está desenvolvendo, tá? Que é para ajudar desenvolvedores indie. Como eu tenho pouco tempo, acho que é bom fazer essa apresentação. Ele é o cara técnico para a Gamesfera? Pode vir aí, Davi. Gamesfera. Ah. Aí, ó, pode falar para a galera aí. Opa, sem querer tomar muito tempo, convido a todos os interessados em começar a desenvolver seus games para se inscreverem na Gamesfera. Gamesfera é um portal que fornece APIs para vocês trabalharem todo o back-end do seu jogo, seja ranking, informações de níveis, informações de personagens, até mesmo a parte de publicidade dentro dos jogos. A gente começou o beta aqui na Campus Party. Os interessados acessem gamesfera.com.br, façam o seu cadastro, a gente vai manter contato com todos, inclusive alguns eventos que a gente vai realizar ao longo de 2012, para justamente eventos sobre desenvolvimento de jogos. É isso, o Thiago também vai estar compartilhando essa demo que ele fez no site dele. Então, dúvidas, mandem para thiago.bertone@hotmail.com, que ele manda para vocês todo o material que foi apresentado aqui. Obrigado. É isso aí, obrigado, Davi. Obrigado a todos, tá? Espero que tenha gostado, entendido um pouco mais do Unity. É isso aí, qualquer dúvida, estou aí. Obrigado. Boa noite.